Fala, seguidores do meu canal, tudo bom com vocês? Galera, tô de volta. Eu gostaria de pedir desculpa aí porque não postei vídeo esses outros dias, mas foi uma questão aí que eu tava doente, galera. E, inclusive, eu tava afastado aqui do mercadinho, né? Meu rosto tava bastante inchado também. E só agora que eu consegui voltar. Então, foi por isso que eu não gravei vídeo, também não tinha o que gravar, né? Que eu não tava conseguindo nem andar direito. E agora eu tô de volta. Eu comprei aqui, eu mostro aqui uma compra aqui que eu fiz na Rio Vermelho Distribuidora. Que é os produtos aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o que foi que eu comprei. Então, pessoal, aí por isso que eu tinha me afastado. Ainda hoje eu tô me recuperando ainda. Não tô muito bem, 100%. Mas tem que voltar a trabalhar, né? Minha cidade também entrou em lockdown aqui. Eu sou mercadinho, não preciso fechar, né, pessoal? Só tá proibido a venda de bebidas também, né? Então é isso. Essa compra que eu fiz na Rio Vermelho Distribuidora deu R$ 1.440. Foi um pedido bacana, né? Tava precisando aí porque esses dias não tinha como sair e acabou que meu vendedor lá me atendeu pelo WhatsApp e ele despachou a mercadoria para mim e lá não deu até para agilizar as coisas, né? Então só tenho a agradecer aí o pessoal. Deu o total de 1.440. Comprei, ó, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pacotes de suco. É do Promix, do pacotinho de 100 gramas, né? Então cada fardinho desse vem com 24 unidades, ó. E eu paguei, se não me engano, foi 80 centavos em cada um. Deixa eu ver. Esse aqui é de abacaxi. Então paguei 80 centavos em cada um. Cada fardinho desse vem com 24 unidades, ó. Bem marrotados. Peguei mais um fraldo de fralda. Peguei mucilon também. Peguei uma caixinha assim de mucilon. Vem assim, ó. Mucilon, mais mucilon. Deixa eu abrir aqui. Aqui tem Frisco. Frisco. Frisco, mais suco. Essa foi a vez do suco, hein, pessoal? Bala. Tô tirando aqui. Aqui tem a mesma coisa praticamente. Tem um fardo de milho de pipoca. Ali tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 pacotes de sabonete com 12. Ali tem leite Ninho. O Ninho eu paguei bastante barato. Paguei 11 e pouquinho. Pouquinho não, 11,85. 11,80. Acho que é 11,87, né? 11,72. 12,72. Ah, com a bonificação, né? Dá 12 e pouquinho. Ah, tá. Teve uma bonificação, deu 12 e. Valorizado pra mim, por favor. 12,61 que eu paguei no Ninho, tá, pessoal? Esse aqui, ó. Tem uma questão aí da bonificação também. Depois eu explico pra vocês que a bonificação ela baixa o preço da mercadoria. Que você compra uma quantidade X e eles te dão um desconto, beleza? Aqui é o bombom Lacta, eu peguei. Tem como ver na nota pra mim quantos que veio do Lacta? Meu irmão tá me ajudando aqui, que é o rapaz da contabilidade aqui, né? Do mercadinho. Ele que, na verdade, que administra essas coisas aí. Vê pra mim bem a quantidade de Lacta que veio. 20? 10? 12? Veio 12. 12 mais. Aqui é Maratá. Ali é o Ninho. Esse de baixo aqui, o Nissin, veio o quê? É galinha? Veio também o Nissin de galinha. O Maratá de galinha e o Maratá de carne. Aí veio os dois desinfetantes também. Duas caixas de desinfetante. Ali, arroz. Arroz veio de outra empresa, tá, pessoal?
e o Assim aqui, que é o sabão em pó sachê. Veio também uns ABS aqui, ó. Só de reposição, tá? Não é pra formar estoque. Veio reposição. O milho de pipoca também. Paguei um valor maravilha. Paguei R$2,11, se eu não estou enganado, no milho de pipoca. Tem o feijão que eu paguei, feijão Gol. Eu paguei R$5,69 no feijão, no fardinho de feijão. Então, tem mais o sal também. Eu paguei 89 centavos no sal. Tá aqui embaixo, ó. Aí, o que mais? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Deixa eu ver. Ah, e tem também o leite condensado que tá na caixinha ali. Que custou R$3,80. Isso, é o Piracanjuba. Ah, veio mais também os cremes aqui. O shampoo, né? O shampoo tava em falta aqui, cara. E tive que comprar muito shampoo, ó. Um, dois, veio. Esse aqui é bonificação, tá, pessoal? A gente comprou essa quantidade aqui, ó. Esse palmolive aqui veio como bonificação, beleza? Aqui não foi que a cliente esqueceu aqui. Deixa eu mostrar mais um produto de bonificação, ó. O suave também é uma bonificação, ó. Que veio. Deixa eu ver outro produto de bonificação. Se eu não tô enganado, foi no Uninho aqui que a gente ganhou também uma bonificação no Uninho. Mas eu não vou saber agora de cabeça te falar quantos por cento de desconto deu com a caixa de brinde, né? Então é isso. Ah, tem a acetona também própria para manicure, né? Que é essa aqui, ó. A acetona. As balas normal, né? Aqui a bala varia de preço aí em todo lugar do Brasil. E é isso. A fralda. A fralda continua em um ritmo acelerado de vendas, que é a creme. Não sei o que houve, não sei se é porque o pessoal tá mais em casa, tá? Aqui tá em lockdown, tá, pessoal? E acaba que eles compram a fralda porque eu acho que gera até mais economia, né? Se você for ver, uma fralda dessa tá saindo menos de R$1. A unidade, né, que vem com 16, sai a menos de R$1, né? Então compensa, né, pra você... A jumbinho, isso, né? Então compensa bastante aí pra você tá... Eita, caiu ali. Compensa aí pra pessoa tá... Pra poder economizar, né? Aqui é o mucilon. Mucilon eu paguei R$7,41. Tava bastante caro. O mucilon na JC tava R$6,16, se eu não tô enganado. E eu peguei esse mais caro. Depois que eu fui ver lá, tava mais barato. Então não tem problema, não. É um perde-ganho, né? Da próxima vez eu tenho que fazer a cotação primeiro para saber onde que tá mais barato. Então isso, só um videozinho mesmo para mostrar para vocês aqui esse pedido que eu recebi hoje. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Nem sempre vai dar para estar postando vídeo todos os dias, né? Acontece imprevisto, como aconteceu aí comigo aí. Mas assim que puder eu vou estar postando vídeo para vocês. Então não se esqueça de se inscrever no meu canal, deixar seu like e comentar o que você achou. E aí, beleza? E aí?